Trabalho com salão há 29 anos, atendo a especialidade hoje mulheres, né? Fazer unha, depilação, cabelo, sobrancelhas e várias outras especialidades, né? E gosto muito de mexer nessa área há muitos anos, desde nova. Faço tudo para agradar meus clientes também, né? Amo o que eu faço. É uma profissão que eu dedico muito, o meu tempo, trabalho, né? Gosto das coisas organizadas, minha agenda organizada. Meu salão fica aqui localizado na rua Luiz Enche, número 172, bairro Alvorada. Meu telefone é 8816-8496. Tem promoção aqui no salão de terça a quarta e de unha e selagem, botox. Tem algumas promoções bacanas aqui, sobrancelhas. Eu também, se vocês encontram também na rede social, no Instagram, né? Que é Estúdio Roseli Silva. E no Facebook também, é o mesmo nome, Estúdio Roseli Silva.